Só pular uma vez. Uma vez. Porque ele tem que ter 5 metros de distância. Gets here? Não precisa, na frente. Mais para direita. Na frente não precisa. So, mais para trás. Aber mehr geht's nicht, Heinz. Jetzt ist gut. So ist gut. Espera, vira de frente. Ja. Gut. Faz ele pular uma vez e a outra você dá. Ja. Ja. Nach hinten. Para trás. Er muss nach hinten. Sonst ist der Abstand zu dicht. So ist gut, ja. Ali, dali tu tem que dar. Só que faz ele virar para cá. So wird's gut. Oh, der Arme. Jetzt bekommt er den Fisch. Letztes Mal. Na última vez, agora dá o peixe. Nessa distância aí. Nach hinten wieder ein bisschen. Um pouquinho para trás. Mehr geht's nicht. So ist gut. Toll.